Aí, galera, quem é que conhece? O que que é isso? Que armadilha é essa? Galerinha do Kauai, mostrando aqui pra vocês aqui essa armadilha aqui que quem aí conhece? Quem sabe que peixe é esse? Como é o nome desse peixe, galerinha? Quem aí conhece esse tipo de peixe aqui?